Opa, beleza? Aqui quem fala é o Adriano e estou trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Então já vai deixando aquele like maroto para fortalecer na divulgação do vídeo. E se você não for inscrito, se inscreva. Quem tiver Instagram, siga a página do canal lá. O arroba está aparecendo aí na tela. Estamos chegando a 40 mil seguidores, trazendo notícias em tempo real, fazendo live da maioria dos jogos. Então dê essa moral e segue a gente lá, beleza? Sem mais enrolações, solta a vinheta e bora pro vídeo. O Corinthians terminará a temporada com apenas o título do Paulistão conquistado. O timão que primava pelos torneios de mata-mata e tinha a Copa Sul-Americana como maior cobiça, foi eliminado na semifinal da competição. No Brasileirão, o time de Fábio Carille não consegue engrenar e já perdeu a posição no G4 para o seu rival São Paulo. O treinador vem sendo muito cobrado e questionado por boa parte da torcida, mas a diretoria banca o comandante e diz que ele é o técnico para o próximo ano. Carille pode vir a ser demitido somente se o timão não se classificar para a Libertadores do ano que vem. André Sanches tem conversado internamente e acredita que o treinador possa evoluir em 2020 e assim voltar a ser idolatrado pela fiel. Com dois estaduais e um brasileiro no currículo, o técnico tem muita moral nos bastidores e sabe da sua importância para o clube. Só uma correção, o Carille já conquistou 3 estaduais. Se Carille deve ser mantido para a próxima temporada, o foco da diretoria do Corinthians começa a ser no mercado da bola. Segundo o All Sports, os cartolas corintianos estão em busca de um atacante que jogue pelo lado direito. Esse perfil de jogador já foi pedido pelo comandante do timão em 2019, mas os dirigentes não conseguiram realizar essa contratação. A ideia do Alvinegro é fechar com esse primeiro reforço já para janeiro. Até por isso, o treinador está planejando centralizar Pedrinho como meia-direita, abrindo espaço para uma contratação pontual importante para o setor de lado de campo. Ainda de acordo com a reportagem, Luan do Atlético Mineiro continua na pauta do clube paulista e é provável que seja tentado novamente em 2020. O atacante chegou a ficar muito próximo de vestir as cores corintianas, mas a diretoria do Galo bateu o pé, dificultou a negociação e conseguiu permanecer com o menino maluquinho. Luan ficou chateado porque já tinha acertado tudo para jogar no timão. O jogador agrada bastante Fábio Carille, que espera tê-lo no elenco já na pré-temporada do ano que vem. E aí, fiel, o que vocês acham de Luan no Corinthians? Comenta aí!